Space is always a massive component of what we do. I mean, my work as a percussionist is to fill the space, but as in like in music, silence is also a note and has the purpose of filling the space. That we try to balance the space, you know, what's empty and what's not, to create and to valorize, to give value, you know, to valorize the work and the movement. In this case, in the case of a ballet or a dance, giving space is very important to just, you know, enhance what the human body does. It's a sort of give and take. It's a sort of sonic equilibrium between the body and between the frequencies of the drums. So I guess it could be said that the movement is led by what I'm playing and my drum score, but at the same time, the dancers gives back to me, you know, that sonic power that empowered me to just, you know, keep leading the work. And so I guess it's all about a balance of energies. This is mainly what we've been discussing and scheming with Marco when designing the piece. It's this equilibrium between, you know, just like the frequencies of the drums and the sweat and the actual like physical presence of the dancer. So I think Marco did a fantastic job orchestrating the bodies. As you say, it's like each dancer is a frequency itself, is an instrument itself. So it's the composition of them on stage that creates this kind of symphony, this kind of harmony. As far as the rhythmic component, I work mainly on the actual essence of the piece, of what he wanted to achieve with the piece. So yes, as you say, it was more about the outright vibe of it. I work with certain frequencies and mostly importantly with certain speed. We have a certain BPM that basically goes throughout the whole piece and keeps the pace. And that is what, you know, is the drum's sort of task, just to keep the energy going. And there's a particular, I don't want to spoil it for the audience, but there's a particular section of the piece that is probably my favorite, that is that when all of a sudden the actual orchestrating drum drops, and it's just the body and the sweat and the sound of the dancers on stage with no music, and all of a sudden it's like, you know, the altered states or whatever we use, that glass of wine that we had in our body to relax just gets out of it. And it's just like them just performing, and it's quite special because it kind of reinvigorate like the how strong is the music and the dancing when one drops, if you know what I mean. I enjoyed seeing the actual sweat and the breathing. You can actually hear and focus on the bodily function on stage and realize, you know, that they're just like this dancer have been, you know, moving for 20 minutes and all of a sudden, you know, they just there physically, because I guess the music in a way can be distracting from the audience. You know, you could basically, if you want, just focus on the drums and not looking at stage. But when that drops, you have to acknowledge what actually happened. If I listen to my music, yes, I do actually, for sure. Because is that how I achieve research in the sound that I want? It doesn't just come naturally. I use like contact mics, piso, I don't know how you call them here. Handmade percussions,
So I have to listen to myself in order to understand what needs to go where. Todo o projeto dele é um bocado baseado na memória, na ideia de um passado, de algo que nós... E ele queria que nós dessemos esse cunho também. O que é que foi algo que despertou em mim, que eu nunca tinha feito. Eu sempre que faço outros trabalhos são totalmente originais. Não manipulo nem trabalho sobre o trabalho de outros. E ainda por cima era o Barro, fiquei tipo... E agora o que é que eu vou fazer? Mas ele tinha esta ideia de um lugar onírico, de um lugar de sonho, de um lugar de memória, que para mim foi mais fácil traduzir através da imensidão daquela música que tem, não é? De um poder enorme, e poder trabalhar através da manipulação de sons e alguns sons que eu criei propositadamente por cima daquela versão. Quando eu comecei a ver a composição mais coreográfica dele, foi um bocado... tanto ele me dava a compreender certas coisas que ele queria fazer com a música, como eu lhe dava outras ideias do que ele podia fazer com o movimento através das coisas que eu estava a propor. Há um momento da peça que é bastante... é baseada assim num drone. A música está sempre baseada no Barro. Mas há um momento da peça em que é como se estivesse a entrar num outro sítio, e ele consegue realmente, através da minha proposta, ele também seguiu outro caminho. E esse diálogo que houve, apesar das condições, pronto, da pandemia, etc., não tive tanto tempo com ele como gostaria de estar, mas talvez mesmo por causa dessa razão, deu espaço para ele estar sozinho com a música que eu fiz, e eu estar também a pensar em algumas coisas que eu tinha feito. Então, essa primeira parte da peça é que me deu o mote para o resto da peça toda. Porque, ao princípio, eu pensei, vou só fazer, trabalhar sobre este bocado e depois fazer versões só sobre este bocado. Mas depois senti que a peça, ao falar com ele, ou estar com ele presente, senti que havia momentos em que eu devia deixar respirar só o original, com umas pequenas coisas aqui e ali, algumas abordagens, mas fazer outras drasticamente. E foi através de eu ter ido ver algumas coisas do próprio movimento, da maneira como ele, digamos, da fala dele, não é? Da maneira como ele reporta aquilo que eu lhe estava a dar. E depois houve outras que ele disse, olha, eu gostava mesmo de usar este bocado da música e da peça. E eu ia para casa e pensava. Portanto, houve este diálogo. Ao princípio eu tinha uma ideia e ele alimentou-me de outras coisas, e eu com ele. E é essencialmente isso que eu gosto nas parcerias com outras pessoas. Geralmente não faço música, não tenho nada editado assim, sozinho. Gosto muito mais desta ideia de alguém criticar, olha, agora precisava que isto fosse para outro sítio, para me guiar também, como se fosse uma viagem a dois. É como viajar, para mim, gosto sempre de viajar com outras pessoas, para poder, do que viajar sozinho. E é um bocado isso que me acontece, geralmente, em teatro e dança, especialmente em dança. Tem um primeiro arranque, que depois é repetido mais duas vezes, que é o início da peça, que é a parte mais conhecida. E foi a primeira coisa com que eu trabalhei. E uma coisa que eu quis fazer foi respeitar o princípio, meio e fim da peça, digamos. Sendo que eu ia buscar sempre aquela parte mais forte. Sendo que a minha influência não é de todo clássica. A minha influência é muito mais eletrónica, muito mais a nível de ruídos e captar sons naturais e metê-los no computador e processá-los, etc. O meu método de trabalho geralmente é feito através da captação de sons naturais da vida urbana. Costumo dizer que o meu instrumento é o mundo inteiro, em que eu posso captar com o microfone. Depois levo aquilo com uns processamentos que faço com máquinas que tenho, e a partir daí construo mundos sonoros. E foi daí que eu aceitei este desafio. Este desafio foi mesmo, havia uma espécie de guideline que eu tinha que obedecer, digamos assim, porque era uma coisa que era pedida para seguir o Barro. E ao mesmo tempo respeitar aquelas respirações que a própria música tem.
e de vez em quando dar-lhe aquelas partes mais ásperas, mais fortes, que é um bocado a minha noção, porque esta partitura, não sei se não é as que tem mais transcrições para vários instrumentos, acho que é 200, ou o que é, já foram feitas 200 transcrições, acho que nunca houve nenhuma feita para computadores e máquinas, então aproveitei a oportunidade para dar esse cunho mais urbano, mais ríspido, que acho que a peça merecia também. Eu tento contar uma história que está dentro da própria partitura, já lá está. Diz-se que a peça foi feita, que o Bach fez a peça quando soube que a mulher tinha morrido, não sabe se isso é verdade, se não é verdade, mas há ali um peso e uma coisa de um anúncio de uma história dramática, ao mesmo tempo que é e que não é, porque a peça é muito dinâmica. E foi exatamente isso que eu tentei reportar na minha montagem, foi contar uma história em que ela acaba da mesma maneira que começou. Portanto, a peça é como se desse, podia estar em continuidade para o resto do tempo. E pelo menos a nível do som, daquilo que eu quis transmitir, foi contar uma narrativa. E eu fiz um bocado, isso nem sequer foi do diálogo que eu tive com o Filipe, foi uma escolha pessoal do que eu queria fazer. Agora é um momento em que, digamos, há uma tensão na relação dos instrumentos ou das várias vozes que estão a aparecer. Depois quis dar um lado em que aparece a chuva, em que há um lado de luta, de qualquer coisa que está a acontecer, e depois há uma narrativa e há tipo uma espécie de morte que acaba por ser um anúncio de uma coisa que vem outra vez. Portanto, é tipo um retorno eterno que acontece na maneira como eu estruturei a música. Na música que eu fiz é muito complicado, se calhar, eles terem esse guia, não é? Para poderem seguir, porque às vezes não há nada rítmico. Apesar da primeira parte ser bastante rítmica, depois há um momento em que não é muito rítmico e que é mais etéreo, digamos assim. Mas eu penso que eles ouvem, não sei, o conjunto das vozes, talvez, mas eu acho que eles procuram sempre um bocado esta parte de deixa-me ver aqui um som que me desperte para eu fazer aquele movimento, ou fazer da parte mais matemática do que é a coreografia, não é? E esta música, por vezes, pode ser complicada nesse aspecto. Eu, por acaso, não, apesar de pensar nisso, não tive muito isso em conta. Eu tive mais em conta esta ideia de criar uma narrativa que fosse ao encontro daquilo que ele me pede. Porque eu, geralmente, quando trabalho com coreógrafos e com encenadores, às vezes nem preciso que eles me contem a história daquilo que eles querem. Se eles me derem imagens, sítios, falar um bocado com eles, o que é que eles... Não precisam, às vezes, de contar a história da peça, basta... Eu acho que, às vezes, guio-me mais por imagens, por, tipo, sei lá, tempestades, ou sol, ou estás na praia, ou estás no campo, estás na cidade, onde é que isto, o que é que isto está, não está a acontecer neste espaço, está a acontecer noutro. Isso leva-me sempre a criar uma espécie de... mais de banda sonora do que música mesmo. É uma banda sonora que respeita ali uma série de coisas que têm que estar como foi pedido também e como eu quero que ele se mostre. Eu sou bastante flexível no diálogo entre a pessoa que me convida para fazer a peça e aquilo que eu quero que a peça também possa ter da minha parte. Eu acho que esta peça dá-me assim um lado meio mitigante, tipo de montanhas, de subires um sítio rochoso, é frio, há um lugar de desencontro e de encontro, há uma coisa, digamos, uma imagem talvez de tempestade, porque eu até ponho isso bastante vincado, né, com o elemento da chuva. Vou sempre para esses lados mais soturnos, mais escuros, tanto que a luz também na peça tem um bocado esse lado, é uma zona mais escura, mas há ali um conflito de dois ou três, de um triângulo, talvez de um triângulo amoroso, que é sempre mais interessante do que duas pessoas, não é? Tipo, há assim uma interseção entre umas coisas e outras, mas se eu tivesse que dizer uma imagem, talvez assim um lugar rochoso onde chove,
e que está prestes a fazer sol, provavelmente.